Opa! Fala pessoal, beleza? Eu sou o Alexandre e voltei para o primeiro episódio de Spyro Ear of the Dragon. Conseguimos capturar os ovos, Vossa Alteza. Todos eles. Excelente. Talvez você tenha futuro, afinal de contas. Agora, vão vigiar os túneis. Não deixem que ninguém entre. Onde estão os ovos? Os buracos deram do outro lado da Terra dos Dragões. Nós encontramos alguns ovos, mas eles eram muito pesados para trazê-los. Do outro lado do mundo? Das Terras Esquecidas. Spyro, você tem que ir. Ninguém mais cabe nestes buracos. Certo, vamos adiante! Encontre os ovos e traga eles de volta, Spy. Você é a nossa única chance. Pode deixar. Opa, começou aqui, pessoal. Pessoal, Spyro Ear of the Dragon é o terceiro game da clássica trilogia do Spyro. Apesar de ser o terceiro game, ele não possui número 3 no título, beleza? Bom, povo. Aqui, pessoal, nesse game aqui, temos que recuperar os ovos perdidos, ou melhor, os ovos roubados. Então, na fase aqui que estamos inicial, no pôr do sol da primavera, são 400 joias e 5 ovos, ou ovos. É ovos ou é ovos? Agora fica a dúvida. Outra dúvida que fica, pessoal, no Spyro 2, o Spyro aprendeu a nadar. Será que o poder ele se mantém? O golpe do triângulo se manteve. Agora eu vou cair na água para ver se o Spyro morre ou não. Tomara que ele não morra. Vai, Spyro, cai na água. Ele não morre. Esse Spyro é muito foda. Mais água, mas essa água aqui também é inútil. Não tem nada aqui. Ah, pô, vocês perceberam uma coisa? Se não, calma que eu mostro pra vocês. Aqui, ó, tem a revelação do local de um ovo que está próximo da cachoeira. E lá está ele, já estou vendo. Isabelle. Ah, são ovos e dragões pequeninhos que tá aí vão nascendo. Legal. Você que é o responsável pelo resgate dos ovos, hã? Que triste. Olha só, dragão, pro seu próprio bem, volte pro buraco do qual você saiu. Esses ovos pertencem a nós agora. E eu os escondi em lugares onde você nunca os encontrou. Ok, essa deve ser a vilã. Aqui tem uma fada. Fala aí, minha jovem. Você pode mover a câmera para a direita ou esquerda. Ah, tá, beleza. Então o R mexe a câmera, o L2 centraliza e o triângulo. É isso aí. Beleza.
Aqui o caminho para uma fase que eu não vou agora, obviamente. Tem mais coisas para coletar aqui e mais alguns ovos para achar. Ó, achei outro. Foi só falar. Eles estão, meu querido amigo Money Banks. Fala aí, Money Banks. Spyro! Ora, ora, que engraçado te ver aqui. Ora, eu não te vejo desde que nós derrotamos o Ripto em Avalá. A feiticeira me pediu para vigiar Sheila, a canguru. Quem sabe, se você não tivesse um pouco mais de dinheiro, eu poderia deixar ela escapar. Bom, depois eu arresgato, agora não, beleza? Valeu, Money Banks. Mais tarde a gente se fala. Depois eu vou lhe falar com o caçador. Bom, vou agora, porque pareceu o caminho mais óbvio. Qual é que é, caçador? Fala aí. Ei, Spyro. Acabei de achar um daqueles portais esquisitos que leva a uma terra diferente. Mas você terá que planar para atravessá-lo. Aperte pular e depois aperte pular de novo no ar para planar. É só me seguir. Ok, eu vou seguir o caçador. Ah, aqui, pessoal, aquele comando que a gente já conhece, né? Pula com X. Aperta X de novo para o planeio. Mas eu não vou para lá agora não. Caçador, ouviu? Brilhante naquela caverna ali. Vamos verificar. Você pode entrar lá flutuando. Muito bem. Ah, quase me esqueci. Encontramos mais um ovo, pessoal. Só, eu pesquisei, são ao todo 150 ovos, ok? Ao longo do jogo inteiro. Bom. Mais alguns vasos aqui pra queimar. E aqui tem um buraco. Vou cair no buraco. Este é um fortalecedor de voo, Spyro. Sempre que você atravessar um fortalecedor assim, poderá voar. Beleza. Pois é, eu não quero voar agora, eu quero ir com calma, pegar as coisas aqui. Muito bem, muito bem, muito bem. Mas agora eu posso ir lá pra cima, né? Exatamente, e aí pra lá que eu vou. Opa, encontrei mais um ovo. Pera aí, volta aí. Ah, que porcaria, cara. Me estrepei. Agora sim.
Tudo bem? Falta dois ovos. Um está no fundo do lago. Ok. Fundo do lago. Lá tem um lago. Será que aqui é lago? Não deve ser, porque lá eu já fui. Vou explorar pra cá. O outro deve estar aqui, ó. Quando eu libertar a tal. Isso parece inimigo. Toma. Estou atrasado. Ah, não, tu não é inimigo. Jantar na cabana aqui, e o portal para minha terra parou de funcionar. Talvez o portal volte. Beleza, 10 ovos, abre o portal. Agora não. Agora tem só 3. Se não gostar, posso mudar. Certo, não mudarei. Lembre-se, você mesmo pode. Opa, tem coisa aqui, ó. Quase que eu não vi. A pedra quebra, com certeza. Opa, encontrei o ovo. Pô, eu fui na pedra, né, achando que ia ter, tipo, uma joia, mas não tinha um ovo. Agora tenho que ir pro fundo para o fundo do lago. Eu acho que esse lago aqui, ó. Ovo no fundo do lago. Eu pegaria, mas não quero molhar todo. Ok. Eu já tô vendo várias joias. Várias joias. Vou entrar no fundo do lago. Encontrei. Bruce. Beleza, todos os ovos da fase foram encontrados. Já estou quase com a tia. E joias necessárias para libertar aquela canguru. Esse cara aqui, ele quer 14 ovos. 14 ovos eu não tenho, meu camarada. Ali em cima ele quer 20 ovos. Esses preços são muito caros, hein, pessoal? Muito caros. Um absurdo, a inflação tá foda. Bom, agora eu vou pra cá. Temos aqui uma placa. Ok, uma matéria foi para os Sparks. O que ele tem para os Sparks?
Não sei. Me encontre aqui mais tarde. Assinado Zoe. Quem que é Zoe? Bom, agora eu vou lá libertar aquele camarada lá. Ou aquela camarada. Que é mais fácil. Essa pedra aqui não quebra. Ok. Só ganhei o troféu muito dinheiro no bolso. Que altruísta você, amigo? Sem ressentimentos, né? Certo. Afinal de contas, só estou fazendo o meu trabalho. Isso aí, lá vai o Money Banks voando de novo. Imagino que você seja um dos dragões, então. Isso, me chamo Spyro. Nunca achei que eu viria um. Vocês, dragões, costumavam governar este mundo, sabia? Mas de repente vocês sumiram. Uf. Os dragões viviam aqui? Você não sabia? Dizem que foi há mais de 1000 anos, eu acho. E eles só sumiram? E o mais estranho é que depois deles irem, toda a magia do mundo foi com eles. Dizem que esse mundo tinha magia por todos os cantos, pra dedéu. Navios voadores, florestas musicais, pedras de desejos, tinha de tudo. Mas quando os dragões se foram, tudo secou. Por isso que alguns dos portais não funcionam? Eles estão começando a desaparecer, um por um. Bom, eu tenho que voltar para casa para corrigir umas coisas. Venha me visitar quando quiser. Ok. Alpes da Sheila. Aqui, ó. Bom, deve estar aqui dentro. Deve estar aqui dentro. Não? Ah, tô. Tá ali em cima. Acabei de ver. Beleza, completei 100% da fase, pessoal. E bom, agora eu vou pra onde? Claro que eu vou lá. Ali, eu vou ver se a guria vai aparecer agora. Aparece, minha jovem, aparece. Não, ela não está aqui. Bom, tem um. Pessoal, já estamos com 20 minutos de episódio. Eu esqueci de falar pra vocês sobre os troféus do game. Tanto desse aqui quanto do jogo passado, que eu esqueci de falar. Ou falei, não sei. Só caso não falei, tá? Vou resumir os troféus dos três jogos. Quantos que tem? Ambos têm troféus separados, então cada jogo tem um troféu. O Spyro 1 são 37 troféus. O 2 são apenas 30. E o 3 são 41. E o 3 tem 41, beleza? Bom, agora eu vou lá para a casa da Sheila. Alpes da Sheila. Fez com a minha terra enquanto eu estava presa.
Sheila. Enquanto você estava fora, um bando de Rylocks nos expulsaram de nossas casas. Mas tudo bem. Opa, agora tô jogando com a Sheila. Caramba. X pula, quadrado. É bicuda, bolinha, outra bicuda. Triângulo da câmera, normal. Ela não voa, né, pessoal? Obviamente. Aqui, 400 joias mais 3 diamantes. Não, mais 3 ovos, no caso. Também tem que ajudar o Bob. Tu é o Bob? Parece que sim. Preciso te ajudar a voltar pra casa. Bora lá, Bob. Toma bicuda, eu, Sofia. Você pode subir picos íngremes como este com seu pulo duplo. Aperte pular, depois aperte de novo, exatamente ao atingir. Muito bom, entendi. Também bem fácil de executar, pessoal. Encontrei mais um ovo. Agora tem um que ajudar o Bob a voltar pra casa. Bora lá, Bob. Quem é tu, Bob? Não sei, mas deve ter o Bob por aí. Opa, ela quase que esqueceu. Não, eu posso deixar isso aqui pra trás. Não mesmo. Aqui também, ó. Aqui não tem nada. Aqui eu tinha duas joias pra trás que eu esqueci. Ainda bem que eu voltei. Então? Da última vez que tentamos passar por esse alce, ele jogou o Billy pela parede. Se não se importar, nós... Beleza, vou lá dar um. Vou lá dar bicudas. Vou lá dar bicuda nos alces. Vem, alce. Toma bicuda. Ganhei mais um ovo. Falta mais um. Muito bem. E o caminhão em cima? Eu acho que deve passar. Vou tentar. Sim. Dá de passar. Bicuda, bicuda e bicuda. Muito bem, vem você, toma. Beleza, agora eu vou poder sair da caverna. Cuidado.
Esses Rhinox dominaram tudo. Não há como pará-los a não ser que a gente destrua suas cabanas. Elas são grandes demais para derrubar no chute. É uma pena. Tente usar seu ataque de pisão para esmagar. Você lembra? Ok, tem que esmagar cabanas. Lembra? É só pular. Ok. Bom, bora lá. Uma já foi. Escutou muito cuida. Ou você está aqui? Opa, cuidado. Toma isso. Toma um pontapé. E tocando no buraco. This is Sparta. Muito bem, era isso? Acho que era. Aqui em cima, vou aqui em cima primeiro. Temos algumas joias. E uma vida. Pega a vida. Oh, vou aqui pegar esse ovo de uma vez. Obrigado pela ajuda, Sheila. Todos os ovos coletados. Vou portar pra casa, mas antes. Temos que ir para cá. Ganhei o troféu da prática de pistoleiro. E faltam 16 ovos. Não, melhor. Faltam 16 joias. Onde elas estão? Estão para cá, será? Ou estão para lá? Não sei. Mas bom, pessoal, estamos já com 30 minutos de episódio. Essas joias eu vou ser humilde, vou deixar para trás, beleza? Sempre lembrando, pessoal, que se você curtiu o vídeo, não esquece de deixar o like para ajudar, é muito importante. Caso não tenha curtido, fica à vontade, deixa o dislike, tá tudo certo. E se você for novo por aqui, pessoal, sinta-se à vontade para se inscrever no canal, ativando o sininho de notificações, beleza? Bom, é isso, vou voltar para casa. E por enquanto é só, pessoal. Eu sou o Alexandre, vou ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima. Fui!